That's it, Brian? Yes. Salve galera do YouTube, bom dia, boa tarde, boa noite, dependendo do horário que você vai estar assistindo esse tutorial, né? Então, é uma dica muito top. Vários youtubers, né, estão reclamando aí, até o pessoal que é inscrito, né, mas pela galera que tá inscrita nos canais aí do YouTube, da galera toda. Então o pessoal tá reclamando que não está chegando as notificações. E por acaso, quando eu fui procurar uma modificação, uma alteração na atualização do site da Log Game, eu percebi que tinha algo de novo. Então, eu vou deixar o link na descrição, vou mostrar para vocês como que você vai fazer todas essas notificações chegar aí imediato, tá? Então pessoal, eu vou colar o link aqui no navegador. Nós vamos lá no configurações avançadas da sua conta aí no YouTube. Então, esse link eu vou deixar aí na descrição do vídeo. Aqui ó, configuração da conta. Você clica aqui em notificações. Aí você vai marcar a seguinte opção aqui, ó, tá vendo? Veja, deu uma notificação, só que é do Face. Você vai marcar aqui, ó, notificações na área de trabalho. Aí vai estar ativado, você clica em cima, ele vai te informar, vai pedir se você quer permitir todas as notificações. Depois que você fizer isso aqui, aí você só clicar no botão salvar e boa. Você vai receber todas as notificações. Qualquer, por exemplo, um comentário eu recebi agora há pouco. O menino me fez uma pergunta lá, como que adiciona lá o mod do American Truck Simulator lá dos eixos elevados. Eu recebi na hora, 4 segundos, informou lá 4 segundos atrás da notificação que recebi. Eu fui lá e comentei já aliás, eu comentei não, eu respondi o comentário dele. Então você não vai ficar sem receber as notificações, o que a galera já postou aí nos outros canais onde você é inscrito. Os comentários todos você vai poder responder de imediato, tá? Quando você estiver conectado ou quando você conectar aí, né, ligar seu computador, conectar a internet. Essas notificações também você vai receber aí no seu celular, smartphone, beleza? Quando estiver conectado à internet.